Aforismos antinatalistas G1000 MC asterisco asterisco asterisco. Será possível que a existência seja o nosso exílio e o nada o nosso lar? Asterisco asterisco asterisco. Que pecado você cometeu para nascer, que crime para existir? Asterisco asterisco asterisco. Nós não corremos em direção à morte, fugimos da catástrofe do nascimento, agitamo-nos como sobreviventes que procuram esquecê-lo. O medo da morte é apenas a projeção no futuro de um medo que remonta ao nosso primeiro instante. Repugna-nos, claro está, chamar flagelo ao nascimento. Não inculcaram em nós que era ele o supremo bem, que o pior se situava no fim e não no início da nossa carreira. O mal, o verdadeiro mal, está, porém, atrás, e não à nossa frente. Foi isso que escapou a Cristo. Foi isso que Buda compreendeu. Se três coisas não existissem no mundo, ó discípulos, a perfeição não apareceria no mundo. E, antes da velhice e da morte, ele coloca o facto de nascermos, causa de todas as enfermidades e de todos os desastres. Asterisco asterisco asterisco. Nada prova melhor até que ponto a humanidade se encontra em regressão do que a impossibilidade de encontrar um único povo, uma única tribo, em que o nascimento ainda provoque luto e lamentações. Asterisco asterisco asterisco. Ter cometido todos os crimes, exceto de ser pai. Asterisco asterisco asterisco. Tudo se explica na perfeição se admitirmos que o nascimento é um acontecimento nefasto ou pelo menos inoportuno, mas se formos de outra opinião, devemos resignar-nos ao ininteligível ou então fazer batota como toda a gente. Asterisco asterisco asterisco. Se for verdade que através da morte voltamos a ser o que éramos antes de nascermos, não teria sido melhor ficarmos pela pura possibilidade e não nos afastarmos dela? Para que esse desvio, quando poderíamos ter permanecido para sempre numa plenitude irrealizada? Asterisco asterisco asterisco. Estava sozinho num cemitério que dominava a aldeia, quando uma mulher grávida entrou nele. Saí de lá imediatamente, para não ter de olhar de perto aquela portadora de cadáver, nem de ruminar acerca do contraste entre um ventre agressivo e túmulos apagados, entre uma falsa promessa e o fim de todas as promessas. Asterisco asterisco asterisco. Não nascer é, sem sombra de dúvida, a melhor fórmula que existe. Ela não está, infelizmente, ao alcance de ninguém. Asterisco asterisco asterisco. Quando todos nós tivermos compreendido que o nascimento é uma derrota, a existência, finalmente suportável, surgirá como o dia que se segue a uma capitulação, como o consolo e o descanso do vencido. Asterisco asterisco asterisco. Se a afeição é um mal, temos de procurar a sua causa no escândalo do nascimento, pois nascer é afeiçoarmo-nos. O desprendimento deveria então dedicar-se a fazer desaparecer os vestígios desse escândalo, o mais grave e o mais intolerável de todos. Asterisco asterisco asterisco. Com o que sei, com o que sinto, não poderia dar a vida a alguém sem cair em total contradição comigo mesmo, sem ser intelectualmente desonesto e sem cometer um crime moral. É interessante que essa atitude em mim seja realmente antiga, antes de cristalizar meus pensamentos sobre esse assunto. Comecei a sentir repulsa pela procriação muito cedo. Foi uma resposta ao meu horror, não apenas, para o horror da vida e a sede dela. Eu nunca aceitei sexo a não ser por prazer. Sua função própria sempre despertou em mim uma aversão insuperável. Eu nunca concordaria voluntariamente em assumir responsabilidade pela vida.